Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 3 de junho de 2014, uma terça-feira. Esse é o verbete de número 3042, tem 4 páginas, 50 logias e 13 máximos. O tema é dever de casa, especialidade, autodesempenhologia. Quem escreveu esse verbete foi a professora veterana Kátia Aracaki. Eu vou falar aqui algumas coisas da Kátia. Então, a Kátia, ela é psicóloga, especialista em psicoterapia breve integrada, mestre em gerontologia brasileira, natural do Rio de Janeiro, voluntária da Conscienciologia desde 1995, docente em Conscienciologia desde 1996, autora do livro Viagens Internacionais, o Nomadismo da Conscienciologia, publicado em 2005, é telepsista desde fevereiro de 2008 e EPICOM desde novembro de 2011. Vamos à definologia, então, do verbete. O dever de casa é a tarefa primordial, indispensável, de responsabilidade intransferível da consciência, intra ou extrafísica, a ser realizada nos bastidores da cotidianidade, objetivando alcançar melhores resultados nos empreendimentos evolutivos. Na pensenologia, destacamos o holopensene pessoal do cumprimento do dever, a formação e manutenção de holopensene específico de determinada tarefa, o holopensene favorável ao dever de casa. Em fatologia, o esforço individual, a tarefa personalíssima, a superação das dificuldades pessoais, o treino da habilidade, o exercício do conhecimento, o teste da autonomia, o ensaio e o erro, as correções e os ajustes, as autorreprovações, as novas tentativas, as repetições e as lições aprendidas. Em parafatologia, os desbloqueios energossomáticos, a superação da autoassedialidade, a asepsia energética, o acesso à holomemória e o auxílio do amparo de função nos investimentos evolutivos. Na taxologia, existem 23 exemplos de tipos de deveres de casa e os respectivos responsáveis. Na remissiologia, temos 15 verbetes e destacamos autoeducabilidade, educação infinita, estudiosidade, mega preparação e teática prioritária. O dever de casa é instrumento de treino e autoqualificação consciencial. Quando realizado com seriedade, potencializa aprendizados e performances em várias atividades da vida humana. Você tem se dedicado aos deveres de casa? O desempenho pessoal está compatível com essa condição? Existe uma referência na bibliografia. Então vamos agora à mega-análise com a equipe de mega-análise da Enciclosapiens. Treino, tarefa, laborfilia, dedicação, autoconfiança, autodidatismo, pesquisofilia, disciplinofilia, aprendizagem, automotivação, autocapacitação, autoqualificação, responsabilidade, comprometimento, autofortalecimento, autodiscernimentologia, autodesempenhologia, autodeterminologia, intermissiologia e proexologia. Bem, então, para começar, professora, por que a ideia de falar de dever de casa? Adriana, eu acho que tudo que a pessoa desempenha, né, na evolução, tem um bastidor. E quando esse bastidor ele é bem feito, acho que a pessoa alcança mais êxitos. Aí foi por aí que eu peguei essa ideia do dever de casa, né? Vamos às perguntas, então, dos teletertulianos. Professora Kátia, na estrangeirismologia, na página 28, segunda linha, poderia explicar a locução latina, repetita e iuvant? Aqui diz respeito às repetições ajudam. Então, eu acho que nesse treino do dever de casa, a pessoa tem que repetir, até ela encontrar o estilo pessoal, uma fórmula, né, da maneira dela de fazer as coisas. Então, eu vejo que a repetição ela é inevitável, não tem como. Tem um verbete, né? Repetição paciente, do professor Valda, é, né? É.
Patologia, página 28, primeira linha. Como podemos otimizar a superação das dificuldades pessoais atuais? Fazendo o dever de casa. A pessoa tem que ver qual é o caso dela, o problema, o perfil, os recursos que ela tem à mão, disponíveis, e se dedicar, se esforçar a alguma dessas atividades. E lembrando que esse dever de casa, ele é muito íntimo, ele é muito pessoal, ele é muito, né, ele não é aquela atividade oficial em si. É a atividade de bastidor que vai ajudar na realização da atividade oficial. Então, no caso da dificuldade pessoal, tem que ver qual é a sua dificuldade, em que área que é, né, e o que que você está fazendo para superar essa condição. Patologia também, na página 28, na segunda linha. O treino da habilidade, até nos tornarmos expert em determinada área, realmente exige as 10 mil horas de dedicação e esforços? Olha, acho que exige bem mais, né? Para a gente se tornar serenão, consciência livre, acho que vamos precisar de mais de 10 mil horas. É, esse daí é um cálculo que tem na SOCIM, né, para alguns tipos de habilidades, que eles falam que se a pessoa treinar 10 mil horas, ela fica capacitada. Agora, tem que ver bem qual é o tipo de atividade, qual o perfil da pessoa, o quanto que ela se dedica, porque tempo não quer dizer nada, né? A pessoa pode gastar um tempo, mas ela não colocar muito esforço naquilo. Então, acho que essa é uma média que pode ser considerada, mas para as questões evolutivas ainda é muito pouco. Tecnologia, página 29. Primeira linha. Como funciona a técnica do quadro de horários? Técnica do quadro de horários é você ter uma agenda, né, com as atividades que você realiza regularmente, o horário de cada atividade. E aí é importante colocar tanto aquelas atividades que você tem na SOCIM, que você tem com hora marcada, mas também aquelas atividades que são projetos pessoais, como escrever verbete, escrever o livro, porque se a pessoa não coloca isso no quadro de horários, ela vai se enrolando com outras coisas e acaba não conseguindo fazer aquilo que ela quer, né? Então seria aquele quadro assim, que tem segunda, terça, quarta, quinta, sexta, né, as horas do dia, e ela ir preenchendo com as atividades que ela tem. O Biologia, página 29. Poderia comentar a cura da reciclofobia, se possível, com exemplos ou técnicas? É, a pessoa que tem dificuldade de reciclar, em geral, é uma pessoa muito conservadora, uma pessoa que tem medo de mudanças, de coisas novas, né? E aí, se a pessoa tem esse problema, eu acho que ela tem que fazer justamente o contrário, né? Começar a fazer algum tipo de movimento para ela fazer pequenas mudanças até ela alcançar mudanças maiores. Agora, essa cura daí tem que ver quais são as prioridades que a pessoa teria nessa vida, na PROEX. Ela está conseguindo fazer? Não está? Isso seria, digamos assim, uma certificação de que ela está conseguindo superar a reciclofobia. Agora, eu acho que no nosso nível vale a pena a pessoa sempre passar por heteroavaliações de especialistas, a procurar uma conscienciometria, uma consciencioterapia, outros tipos, né, de terapêuticas, para a pessoa poder realmente testar de uma forma mais objetiva o quanto que ela tem de reciclofobia e, quando ela se submete a algum tipo de tratamento, experimentação, quanto que ela consegue mudar. A verbetógrafa, binomiologia, na página 29. Logo na primeira linha. Como desenvolver o binômio dever de casa, continuidade, para o desenvolvimento energético? A TENEPS ajuda? Olha, eu acho que esse aí, antes da TENEPS, tem um dever de casa, né? Que a pessoa criar a rotina de trabalhar com as energias. E qualquer atividade que a pessoa vai exercer, essa criação e manutenção do holopensene é muito importante. E isso daí se dá através da continuidade, né? Se você faz uma atividade de uma forma esparsa, irregular, não cria um holopensene. Então a pessoa ela fica sempre naquela zona de arrebentação. É como se ela não consegue engrenar, engatar ali naquele tipo de trabalho.
Então, quanto mais continuísmo, que seja inicialmente mais espaçado, mas depois com um intervalo menor, quanto mais continuísmo, principalmente no trabalho com as energias, mais fácil vai ficando o desempenho naquele sentido. Agora, eu acho que se a pessoa tem dificuldade de trabalhar com as energias sozinha, ela deve procurar os cursos, as atividades que são oferecidas pelas instituições, por especialistas, até ela conseguir deslanchar, né? Porque isso daí é um apoio, é uma muleta inicial, mas que pode ajudá-la a criar essa continuidade e aos poucos ela fazer por si mesma. Opa. A TENEPS é lógico que ajuda, mas eu acho que a pessoa, quando ela vai fazer a TENEPS, ela já tem que ter isso, né? Ela já... A TENEPS é para você doar, não é para você receber. Então, enquanto você está precisando receber ajuda, acho que você tem que buscar outras fontes de atividades. A taxologia, na página 30. Item 1. Assistenciológico. Poderia comentar e exemplificar? Não seria dever de casa do assistente? De ambos, né? Mas ontem teve o verbete da professora Eliana Manfroy sobre o esbregue pró-evolutivo. Depois de todo esbregue, tem um dever de casa, não é verdade? Tanto do assistente quanto do assistido. Então, por aí, a pessoa tem que ver, ela está recebendo uma assistência. Agora, qual a parte que cabe a ela? Não é verdade? Que pode parecer um serenão para ajudar a pessoa, mas tem uma parte, né, dessa assistência que ela vai ter que realizar, ela vai ter que mudar, ela vai ter que reciclar, ela vai ter que correr atrás. Então, esse seria o dever de casa do assistido. Teria relação com o princípio da autocura, professor? Totalmente, né? Totalmente. Ao mediador, poderia informar atualmente quanto às pré-ICs e suas especialidades que estão surgindo em Foz? Olha, aqui a questão é muito dinâmica. Então, o que nós encontramos aqui no site da ICGE, tem uma lista lá, lista de grupos da CCCI. Está dizendo que é de maio desse ano. Então, eu vou ler o que estava lá escrito, tá bom? Mas como a movimentação aqui na Cognópolis é bem intensa, pode ser que surgiu alguma aí, alguma mais, né? Mas que eu também não estaria desconhecendo. Vamos ler o que tem aqui. Equipe da ICGE, que é a questão da... Tem o próprio site da ICGE, são as estatísticas, né? Que você pediu a especialidade. Eu não vou falar especialidade específica, porque às vezes eu não sei. Eu vou dizer o que eu sei de cada uma, tá bom? Equipe da Longevitar, que é a questão do estudo da terceira idade, né, mas terceira idade produtiva. A equipe do Extracons, que tem a ver com a questão da extraterrestriologia, o estudo dos extraterrestres, a interação, tem a ver com a pré-mãe, né, que é aquela técnica de vir uma consciência que tem uma forma física diferente da nossa, porque nasce em outro planeta, e ela vai ficar um tempo com a consciência aqui, a consciência lúcida, para ir... arrumando o próprio psicossoma para poder nascer aqui. Tem a equipe do Bioconvívio, que é a relação com as plantas e com os animais. A equipe da Paradireitologia, que é o Paradireito. A equipe do Consecutivos, que vai ver a questão da personalidade consecutiva, que você descobrir quem você foi na vida passada e essa relação com a vida de hoje. A equipe de doutores da Conscienciologia, que tem até uma revista, né, que é Interparadigmas, que são os doutores, né, que tem esse título de doutor aí na ciência convencional, nas academias, e eles estão fazendo a ideia de fazer essa interface, né, a partir de artigos. A equipe da TENEPS, que o nome já diz, estudar a TENEPS, da paremiologia, que são as parêmias, as máximas, esse estudo. A equipe dos parapreceptores, quer dizer, a parapreceptoria, a questão da educação. A equipe da cosmoeticologia, já diz cosmoética. E a equipe da Intercons, que eu vou passar a palavra para a professora Kátia. O que é Intercons? Intercons é Intercâmbio Conscienciológico Internacional. Então, é a instituição que está surgindo justamente para promover as itinerâncias fora do Brasil. Eu passei porque ela é a responsável, então tem outros responsáveis aqui que eu deixei, da TENEPS temos aqui, da Convivium também, mas é só para fazer um resumo para você, tá bom? Professora Kátia, na Pincenologia, página 28, terceira linha. Poderia explicar como age os didático-pensenes e a didático-pensenidade no dever de casa? Eu acho que o dever de casa, ele leva a pessoa a ficar mais didática,
E a pessoa que é mais didática, ela consegue também fazer melhor esse dever de casa, né? Então, uma coisa puxa a outra. E eu acho que essa condição da didática é justamente a condição da clareza, né? Na forma de você ensinar, explicar alguma coisa. Então, isso envolve toda a parte de técnicas, de objetividade, de facilitação de algo que já foi, digamos assim, experimentado, vivenciado e colocado de uma forma que mais otimizada. Patologia, página 28, última linha. Poderia falar dos testes de realidade? Teste de realidade é quando a pessoa ela experimenta algo e aí ela vai comprovar ou não determinada realidade. Então, muitas vezes, quando a pessoa está aprendendo algum assunto, ela aprende teoricamente. Depois, quando ela vai para a prática, que ela vai realmente fazer o teste de realidade, como é que aquilo funciona. Não é verdade? Parafatologia, página 28, segunda linha. Poderia discorrer sobre o acesso à aula-memória? É interessante porque quando a pessoa começa a exercer alguma prática, se ela vai repetindo, aquilo vai como se fosse fazendo um acesso a retrovivências que ela já teve naquele sentido. Então, como a gente ainda tem muito esse processo da automimese, até mesmo automimeses positivas, produtivas, muitas vezes a pessoa não está mexendo com aquele assunto pela primeira vez. E se ela se esforçar, se dedicar, ela acaba pegando ali o fio da meada de onde ela parou, do que ela já conquistou em outras vidas. Como se ela lembrasse daquela expertise que ela tinha e vai ficando exatamente. Mais fácil. Vai ficando mais fácil. Teoriologia, página 29, na segunda linha. Poderia falar sobre a teoria da relação horas de treino, expertise? Esse daqui é uma condição que eu acho que não tem como a pessoa escapar, né? Para ela chegar no nível de domínio, né, de uma experiência assim magna dentro de um assunto, ela tem que treinar bastante. Isso daí é repetição, não tem outro jeito, né? Não sei se a professora Adriana teria uma outra fórmula, né? Mas não tem. Então isso daí é realmente treinar, e a pessoa vai melhorando, vai se qualificando, vai se superando e começa a dominar aquela técnica. Qualquer habilidade, né? Qualquer habilidade. Trinomiologia, na página 29, primeira linha. Poderia ampliar o trinômio todo dia, pouco, sem exceção? Isso diz respeito àquela condição que eu estava levantando da criação e manutenção de um holopensene. Então, pensa só, na TENEPS, no FIEX, não tem como ser de vez em quando. Tem que ser todo dia, na escrita e em qualquer outro tipo de atividade. Se a pessoa quer exercer algo com maestria, ela precisa fazer aquilo todo dia, senão não vai chegar lá. Não esfria, exatamente, e ela vai melhorando a competência naquilo, vai encontrando melhores técnicas de fazer e vai formando esse holopensene mesmo, que eu acho que é muito importante, né? Professora Adriana, uma pessoa cheia de energia descobre que essa força aflora a competitividade, a raiva, o poder. Ela já não se identifica mais com esses sentimentos e essa energia é anulada pela depressão. A vida fica sem sentido e surge o medo de fazer uma passagem em vão. Como resgatar e canalizar essa energia para a concretização desse sentimento de que há algo mais importante a ser realizado? Olha, aqui tem uma coisa que parece um pouco paradoxal, né? Que fala uma pessoa cheia de energia e ao mesmo tempo tem a questão da depressão, né? Então, não sei se você está dizendo que há uma alternância, né? De período com mais energia e vem a raiva, a competitividade e o poder. Aí fica com culpa, joga energia para você e fica deprimido. Não sei se é isso, mas é o que está aparecendo. Mas eu acho que o mais sério aqui é a questão da PROEX que você está dizendo, né? Que esse sentimento de que é algo mais importante para ser realizado. O que você podia pensar é o seguinte, tem na página 11 do manual da Proexis, tem uma frase que fala que, independente de qual seja a sua programação existencial, uma das
partes vai ser você se tornar desperto, caso você não seja um. Então, talvez você podia, enquanto você de repente não está encontrando qual é o seu caminho, começa a buscar a desperticidade. A gente sabe que isso não é uma coisa fácil, mas começa o primeiro passo. Por exemplo, trabalhar mais as energias. Na hora que você trabalhar mais as energias, você vai qualificar esse processo seu aqui, ó. Está cheio de energia e você... E outra coisa, a questão da cosmoética, de fazer assistência aos outros. Então, se você começar a pensar a trabalhar suas energias e aplicar essas energias de uma forma mais cosmoética, que é diferente dessa questão que você falou aqui, você vai começando a acertar o seu caminho evolutivo. Então, começa a trabalhar a energia, você vai ficando mais lúcida e vai... E outra coisa importante, procura ajudar as pessoas da melhor forma cosmoética. Eu não vejo esse caminho. Que aí, naturalmente, você vai começar a sentir que está fazendo alguma coisa. E aí, naturalmente, às vezes vai começar a surgir, né? Você tem alguma contribuição em relação aos deveres de casa aqui? Não, acho que está perfeita aí o que você colocou. E tem uma outra aqui. Professora Adriana, na minha vida estou sempre muito sozinha, sem ninguém mesmo. Nunca consigo levar nada em frente. Parece que tem algo que nunca deixa eu ir em frente. Poderia me orientar? Olha, a gente tem um princípio dentro da Conscienciologia que a gente fala que é um mito a solidão. A gente nunca está sozinho. Tem sempre companhias extrafísicas. A questão nossa principal é qualificar essas companhias extrafísicas. Cada vez ter companhias extrafísicas melhores. Então, eu acho que uma sugestão para você vai ser meio parecida com a outra. É você procurar fazer assistência. Procura fazer assistência, porque você vai ter pelo menos duas companhias, a do assistido e do amparador. Porque no momento que você vai querer assistir os outros de uma forma, uma intenção boa, vão ter provavelmente amparadores que vão te ajudar. Então, com isso, você já vai ter duas companhias, a do amparador e a do assistido. E quando a gente começa a ter essa predisposição a assistir, a nossa energia se expande, começa a surgir os assistidos. Então, as pessoas começam a te procurar quando você menos espera. E aí vai vir todo tipo de pessoa. Vem aquela pessoa também meio estupiadinha, que mais precisa de assistência. Aí você vai também ajudá-la. Então, eu vejo nessa questão da solidão, a melhor forma é você começar a ajudar as pessoas. Tem muitos níveis de ajuda, existem muitos... Como se fala, nichos de assistência que você pode se engajar em função do que aquilo que você gosta mais de fazer. Tá bom? Se tiver mais alguma dúvida, manda mais uma pergunta para nós, tá? Tudo certo? Kátia, na página 28, você fala que na segunda linha da fatologia, o teste de autonomia. Ali na definição, você fala de uma palavra que marca bem, que é intransferível. Você poderia falar do teste de autonomia para nós? Porque esse dever de casa, né, como está ali na definição, ele é de responsabilidade da consciência, não é verdade? Não tem como a gente terceirizar o dever de casa. E eu acho que essa aí é a hora do vamos ver, né? O quanto que a pessoa ela tem de autonomia naquela área que ela precisa treinar, mudar, reciclar, se testar. Tá certo? Porque às vezes assim, a pessoa tem uma certa autonomia até em alguns aspectos, mas em outros aquela área ficou em subnível, foi pouco desenvolvida, e a tendência às vezes é da pessoa fugir daquilo, né? Então esse teste aí é muito importante, fazendo uma analogia com o dever de casa corriqueiro que a pessoa tem na escola, é muito isso, a pessoa teve a lição na escola. Mas depois que ela chega em casa, ela consegue fazer o dever sozinha? Ela entendeu a matéria, entendeu as ideias? Tem que ter autonomia para não levar um esbregue mais tarde, né? E a gente se dá aula de esforço, aí entra a heteroajuda, né? Aula de reforço. Aula de reforço. Aula de reforço. É, interessante. Às vezes precisa ir para aula de reforço, né? Agora aqui em paradoxologia, o paradoxo do dever de casa quando realizado fora. Porque nem todo dever de casa significa que vai ser realizado dentro de casa, né? Pode ser que a pessoa tenha que viajar, né? Fazer alguma coisa num outro tipo de ambiente. Isso e acontece. Tem um outro aqui, o próximo, que eu achei muito interessante. O paradoxo de o tempo gasto no dever de casa ser muitas vezes superior ao dispensado na atividade oficial. Pois é, isso aí o próprio professor Valdo conta, né? Ele chega aqui muitas horas antes da mini tertúlia para preparar o ambiente,
não é verdade? Então, isso daqui é outro aspecto que eu acho sério do dever de casa, que às vezes a pessoa lota a agenda de atividades, mas ela não pensa que ela vai ter um bastidor dessas atividades, né? Então, ela fica muito robotizada, muito intrafisicalizada, ela não aprofunda nas coisas, ela faz aquilo muito pro forma, para inglês ver, é muito corpo presente, consciência ausente. Então, acho que isso daqui a gente tem que começar a pensar, porque se a gente for ver o exemplo, por exemplo, Serenão fica lá séculos, né, para planejar uma vida intrafísica, tudo mais. Eu considero isso um super dever de casa, né? Então, eu acho que isso daí a gente tem que considerar, quem quer fazer assistência, quem quer avançar na questão da evolução, esse tempo dispensado para essas atividades de bastidor. Senão a pessoa não cresce, ela cresce na aparência, mas ela não cresce na essência. Obrigada. Kátia, aqui na página 28, sim, na parafatologia, na terceira linha, embora você já falou um pouco, mas gostaria que você explanasse um pouco mais como que a gente conseguiria o acesso à holomemória e a recuperação de cons através do dever de casa, a maneira como que a gente poderia... O que eu vejo é a pessoa criar esse holopensene e ela repetir. Porque quando ela vai começar a repetir, mas não é repetir de uma forma assim... Mas repetiria o quê? Repetir aquela atividade. Ah, então vamos supor, a pessoa começa a trabalhar com as energias, aí repete. Quando ela for aprofundando, vai chegar uma hora que ela vai começar a acessar esses cons, vai ver os processos de sincronicidade, né? Então, esse holopensene eu vejo assim como é uma abertura, né? Ele é um portal, ele é um... você criar um conceptáculo para uma série de fenômenos e parafenômenos ocorrerem, né? Mas para isso a pessoa ela tem que se dedicar. Então, por isso, assim, a pessoa que faz muita coisa, a pessoa que toda hora muda de atividade, a pessoa que tem muita diversificação, né, de tarefas, eu acho que ela não consegue chegar nisso. Porque tem que ter ali uma certa constância. Então, aqui para o acesso à memória, então, se vê que é imprescindível o trabalho energético. Não seria só a leitura de assuntos? Eu dei o exemplo, assim, trabalho com as energias. O acesso à memória é imprescindível, a repetição da atividade. Ah, tá. É. Deu como um exemplo do domínio energético, como um exemplo atividade. Mas vamos supor que seja escrito. A pessoa escreve. Aí que pega. Chega uma hora que emenda lá com a parte de trás, entendeu? Tá. Obrigada. Porque aí tem as consciex, tem um amparo de função, tem assistência que está sendo feita. Então, acho que isso vai criando, assim, um holopensene, vai fortalecendo. Mas se a pessoa não fica uma temporada nisso, não chega nisso. Obrigada. Professora Kátia, parafatologia, página 28, terceira linha. Como funciona o auxílio do amparo de função nos investimentos evolutivos no dever de casa? Na confecção dos neoverbetes no seu lar, você percebe precisamente a participação do amparo de função? Eu percebo. E esse auxílio do amparo de função é justamente isso. O amparador, ele te ajuda, você tem amparo à medida que você investe em alguma coisa. Se você investe, se você se dedica, se você se esforça, aí você vai criando esse holopensene, essa possibilidade de você interagir com esse amparo de função. Mas isso demora um tempo, né? A pessoa ela tem que cultivar, não é uma coisa assim, a pessoa faz uma vez e aí pronto, ela quer que aquilo se estabeleça. Ela pode até ter amparo de função numa única, né, atividade que ela faça, mas isso não é o ideal. O ideal é haver um aprofundamento nesse sentido. Principiologia, na página 28, na segunda linha. Como aplicar e organizar o princípio do autodidatismo ininterrupto no dever de casa?
É, isso daí a pessoa ela tem que ir fazendo um inventário de onde ela está errando na vida, onde está faltando algum tipo de habilidade, e ela começar a investir no aprendizado disso que ela precisa melhorar, superar, qualificar. Tá certo? Então, esse autodidatismo não diz respeito só a você estudar conhecimento teórico, mas é um autodidatismo prático, daquilo que a gente precisa aprender para evoluir. Né? Então, a professora Adriana estava falando, indicando a questão da assistência, da pessoa se tornar desperta. Né? Então, isso daí seria a pessoa ver qual que é o que ela está precisando aprender no nível que ela está. E ela traçar, né, algum planejamento e ir pegando uma coisa depois da outra. Não é verdade? Tecnologia, página 28, primeira linha. Poderia explicar como funcionam a técnica da repetição paciente e a seguinte, a técnica do quadro de horário? É, a técnica da repetição paciente é um verbete, né, da enciclopédia, escrito pelo professor Valdo. E que repetição paciente, essa repetição que a pessoa ela tem motivação, ela repete, mas ela está sempre vendo algum ângulo, algum detalhe que ela não viu antes. Então é uma repetição que ela não é automatizada, ela é uma repetição que ela vai num crescendo. Às vezes, para quem de fora, quem está de fora, olha para a pessoa e fala, nossa, uma pessoa só faz aquilo, né? Mas a pessoa que está dentro da situação, se ela está se dedicando, aquele aquilo já virou vários aquilos, né? Porque aquilo ali já vai havendo assim, um nível de esmiuçamento, de lucidez, de clareza em relação àquilo que está sendo feito, de interconexão com outros tipos de atividades e ocorrências, que se torna uma outra coisa. Agora, é paciente por quê? Porque ninguém vai virar serenão da noite para o dia. Então, a pessoa ela tem que saber que não vai ser só nessa vida, vão ser em várias vidas que ela ainda vai ter que repetir, tá certo? E tem que ter paciência consigo mesmo, com os outros. E a técnica do quadro de horários é justamente a pessoa ela ter uma agenda, né? Que ela coloque as atividades, os horários de cada atividade, tá certo? Esse quadro de horários ele pode ser anual, pode ser semestral, pode ser mensal, depende do perfil da vida que a pessoa tem. Né? Laboratoriologia, na página 29. Poderia exemplificar algumas vivências e inspirações das quais se refere nessa sessão? Ah, isso daqui é super interessante. Você faz laboratório, você sai de lá com várias ideias, tarefas para você fazer, né? Eu acho cheio de dever de casa. É cheio de dever de casa, né? É assim, amparador só te dá dever de casa, não é verdade? Chegou perto de amparador, não tem muita moleza. Ele vai te dar ideias, vai te orientar, mas aí você vai sair com muitas tarefas para resolver, né? Exemplologia, página 30. Poderia explicar o dever de casa da Consimpro Expré... Consimproexista, faltou um ozinho aqui. É, esse daqui é um dever de casa da Consimproexista que tiver um bom êxito, não é verdade? Então, um proexista assim, que for bem sucedido nessa vida humana e que ele treinar bastante, ele vai chegar lá depois da segunda dessome e ele vai ter condições, ele vai ter um aval dos amparadores para fazer esses resgates na baratrosfera. Então, esse daí seria, digamos assim, o nível máximo de autonomia, de autossuficiência que ele vai ter conquistado na vida humana para conseguir fazer essa assistência lá extrafísica. Paradoxologia, página 29, segunda linha. Poderia expandir o paradoxo de o tempo gasto no dever de casa ser muitas vezes superior ao dispensado na atividade oficial? É, isso daí é interessante, né? Se você pega esses profissionais da área psicomotriz, você pega um bailarino, você pega um desportista, né? Quantas horas ele não treina para ele, né, chegar numa competição, numas Olimpíadas, numa apresentação? Agora, o mesmo ocorre em qualquer área, né? Você pega um intelectual, você pega um professor. Quantas horas um professor não investe
estudando, elaborando as aulas, não é verdade? Se preparando para ele dar, às vezes, uma aula de 50 minutos. Então, quer dizer, esse investir, é isso que eu estou falando, esse bastidor, ele é muito mais trabalhoso do que a atividade, às vezes, em si. Né? Às vezes, a pessoa vai aparecer uma hora, duas horas, né? 15 minutos, mas o quanto que ela teve de preparo em relação àquela atividade. Isso daí, eu coloquei aqui em algum lugar, gera muito mais confiabilidade. Se você sabe que uma pessoa ela é boa de dever de casa, você tem muito mais confiança no que ela faz, né? Porque você sabe que aquilo tem um preparo, um embasamento, uma infraestrutura. Não é uma coisa chutada, não é uma coisa de uma hora para outra, impulsiva. Né? Aquilo tem um enraizamento. Isso não quer dizer que a pessoa que ela não goste muito de dever de casa, ela não tenha bons desempenhos, mas poderia ter muito melhores. Né? O Biologia, página 29. Poderia exemplificar a respeito da superação da inissofobia? É inissofobia porque geralmente a consciência faz dever de casa daquilo em que ela ainda não é tão boa, não é tão competente. E às vezes ela vai sofrer algum tipo de crítica, de avaliação do resultado dessa tarefa. Então, se ela tem algum problema em ser avaliada, ser criticada, ela muitas vezes cria um gargalo ali para si própria, né? E não caminha nesse sentido. Adriana. Kátia. Adriana. Na página 29, em efeitologia, o efeito motivador do treinador no treinando. Ah, isso é muito interessante, né? Porque se você tem um treinador, alguém, né, que te oriente, que te inspire, e essa pessoa ela seja bem dedicada, seja um exemplo, você vai ter muito mais motivação, né, para fazer aquela, desempenhar aquela tarefa. Então, se a gente vê com a questão da docência, quando tem um professor que ele é um professor muito dedicado, é um professor que é entusiasmado com aquilo que ele conhece, que ele ensina, os alunos têm mais motivação, não é verdade? Para pesquisar fora, para dar continuidade àquele estudo. Então, essa personalidade que vai servir de exemplo é muito importante, né, para a questão do treinando. Inspira mais, né? É. Mais confiança. Falar em confiança aqui. O efeito do dever de casa na autoconfiança e heteroconfiança conscienciais. É, se a pessoa faz o dever de casa, ela fica mais tranquila, ela fica mais segura daquela atividade, daquele conhecimento, e ela já gera também mais heteroconfiabilidade, né? Porque com o tempo as pessoas vão vendo a qualidade do trabalho dela, o nível de dedicação que a pessoa tem em relação a alguma área específica, e aquilo dá mais confiança, né? Você sabe que a pessoa ela faz aquilo de caso pensado, de uma forma consciente, de uma forma lúcida, né, com capricho. Isso daí eu acho que é bastante importante. Kátia, você coloca aqui nos 23 exemplos de deveres de casa, na página 31. É, o dever de casa do tertuliológico. Hoje estou. 22. É, isso aí eu tenho que perguntar para você, né? Ela é a primeira a chegar, ela e a Pilar. Ela faz o dever de casa direitinho. Eu acho que não vou levar esbregue quanto a isso, não. Então você vai numa tertúlia, numa mini tertúlia, você está assistindo a tertúlia online. O que você faz depois disso? Reflete, o que a pessoa faz com isso? Pensa, estuda, é pesquisa, autopesquisa. É, né? Pois é. É muito bom, acho que eu estou cumprindo o meu dever de casa. Patologia, página 28, segunda linha. Poderia comentar o teste da autonomia? É, teste da autonomia, porque o dever de casa é a hora do vamos ver. Como é individual, de responsabilidade intransferível da consciência, ela vai ter que se virar sozinha para fazer esse dever de casa, tá certo? Então não dá para colocar a culpa em ninguém, né? Não dá para reclamar dos outros. A pessoa ela tem que dar conta daquela tarefa, daquela atividade. Ela dá conta da própria consciência dela mesma. Então seria esse aí o teste da autonomia.
Até que ponto a pessoa tem autonomia, né, nas mais diversas, nos mais diversos âmbitos conscienciais. Então, se a gente pega aquela foto lá, né, da consciência integral, que o pessoal geralmente faz quando responde conscienciograma, o quanto que aquilo já está preenchido, o quanto que aquilo ainda está lacunado. Porque às vezes é aquilo, a pessoa ela é muito boa em algumas áreas, mas outras ela deixa para trás e aquilo vai ficando tudo muito esburacado, né? E quando ela tem que fazer o dever de casa, ela recebe um esbregue, uma chamada, ocorre algum tipo de fracasso, ela tem que fazer o dever de casa daquela área que ela não é tão boa, às vezes isso daí acaba mostrando que ela não tem tanta autonomia assim. Parafatologia, página 28, segunda linha. Poderia aprofundar a superação da autoassedialidade? Para a pessoa desempenhar esse dever de casa, ela tem que ir superando, né, essas dificuldades pessoais, esses conflitos que ela tem em relação a ela mesma, senão ela não consegue, né, superar essa fase. E o empenho em desenvolver esse dever de casa faz a pessoa também fazendo autoenfrentamentos e superando essa condição. Então é de novo uma coisa puxando a outra. Kátia. Kátia. Oi, Tânia. Oi. Olha só, na taxologia, aqui na página 30, me chamou a atenção o seu primeiro item. Você colocou o dever de casa do assistido e não do assistente. Né? Aqui nos 13 e 14, você botou dever de casa do docente, dever de casa do aluno. O que que você quer trazer aqui do quer chamar a atenção do assistido nesse item? Que você acha, Tânia? Pensa só, a pessoa vai no médico, não é verdade? Aí ela faz uma consulta médica. Ela não sai de lá muitas vezes com dever de casa? Eu fui no hospital agora de manhã, vou voltar agora de tarde. Eu tô com então fazer exame, mudar a dieta, praticar exercícios físicos, mudar o estilo de vida, não é assim? Sim. Dever de casa do assistido, né? Então assim, a professora Adriana estava até lembrando a questão da autocura, né? Ninguém cura ninguém, a pessoa se autocura. Então, se o assistido ele não fizer um movimento em prol da auto-melhoria, não tem melhoria. Pode vir o serenão que não dá jeito na pessoa. Tá. Né? E aí isso tem muita relação com o verbete de ontem, né? Do esbregue lá, pró-evolutivo. Pró-evolutivo. Não adianta nada a pessoa levar uns esbregues, às vezes até do amparador, da própria vida, né? Se ela não reage àquilo, ela não busca superar aquela condição. Vai continuar na condição de assistido, mas assistido débil. Teimoso, assistido débil, né? Fechado. Tá ok, muito obrigada. Kátia. Oi, Miriam. Eu gostaria de saber, na última linha da fatologia, você colocou os testes de realidade. Eu gostaria que você falasse um pouco sobre isso. Teste de realidade é a pessoa realmente ver o que acontece na prática, tá certo? Então tem aquela frase, né? Na prática, teoria é outra, não é verdade? Então enquanto a pessoa ainda está muito teórica num assunto, ela não fez um teste de realidade, ela não experimentou, não vivenciou, ela não colocou aquilo em prática, aquilo ainda... A gente não sabe qual o nível de desempenho que ela consegue ter, tá certo? Então, teste de realidade é quando a pessoa vai, de fato, enfrentar a realidade e ver o quanto ela consegue funcionar naquele contexto. Então, por exemplo, a gente agora começou a falar muito essa questão da pré-intermissiologia, né, de buscar treinar o resto dessa vida intrafísica, uma condição mais assistencial, melhorar a nossa qualificação assistencial para ver se a gente consegue fazer resgates na baratrosfera depois da segunda dessoma. O teste de realidade vai ser depois que a gente dessomar e ver. Será que a gente vai ter condições mesmo de ir? Não vai ter? E se for, vai dar conta do recado? Não vai dar conta? Não vai dar conta uma primeira vez, mas vai a segunda e vai dar conta?
Ou vai desistir, não vai dar mais conta, vai esperar outra intermissão? Então, no caso, o dever de casa é um pré-dever, né? Porque é a qualificação da consciência para essa futura tarefa. Seria isso, né? É buscar a dispersidade, se qualificar para ser um líder assistencial, né, nesse processo aí futuro. Essa é a qualificação, né? Isso é o que a gente está tentando fazer. O dever de casa vai ser sair daqui, que a gente teve chance, oportunidade de aprender tudo isso. Assim, o dever de casa vai ser o teste de realidade, então. Uhum. Tá, compreendi melhor. Igual na escola, você vai lá, tem a aula com a professora, e depois você vai para casa e vê, você consegue entender aquilo sozinho, consegue realizar a fórmula matemática, consegue fazer lá o problema de química. E a gente sabe que é só fazendo que a gente aprende. Exatamente. Ouvindo, né? Você falou do que a gente faz depois que assiste uma tertúlia, etc. e tal. Se copia tudo. Todos as pensatas, os questionamentos, as respostas. Então, existem laudas e laudas de informação. Uhum. Agora, o que realmente no dia se faz com a informação do dia? Isso é uma coisa bem séria, né? Exatamente. Porque a tendência é a pessoa colecionar informação e não aplicar. Uhum. E tornar a informação um conhecimento aplicável, testado, né? Exatamente. Então, às vezes a pessoa faz um monte de cursos, mas ela não vai para a realidade com aquelas ideias, nada, né? Uhum. Ela só fica na parte do curso. Só se qualifica, né? É. E aqui na trinomiologia, você colocou docência, discência e decência. Uhum. Eu queria que tu falasse sobre esse trinômio. É, porque hoje, né, Miriam, principalmente com a indústria da educação, virou uma indecência, né? Essa questão, aluno que não faz dever de casa, aluno que não estuda para a prova, aluno que apresenta trabalho plagiado, aluno que passa de ano e nunca frequentou aula. Uhum. Né? Então, isso daí... aluno que não faz o dever de casa. E nem o professor, né? Nem o professor. Não exerce a função que está ali para ser feita. Né? Exatamente. Tá, ele está ali para favorecer o aprendizado do aluno. É o tem uma parte que é dele, né? Mas tem outra que é do discente, que é do aluno. É o tal fingir que está ensinando, outro fingir que está aprendendo, e assim vai. Né? Exatamente. Os dois devem ter os dois têm ganhos secundários, né? Em todo esse fingimento. Obrigada, Kátia. Professora Kátia. Aqui em cima. Lá em cima, do outro lado. Cara. Do outro lado. Oi. Tudo bem? Eu estava vendo a definologia e eu estava entendendo que o dever de casa era uma atividade anterior ao empreendimento a ser realizado. Mas na página 30, na exemplologia, os exemplos que você dá, eles são relacionados já à tarefa a ser empreendida. Por exemplo, você fala assim da Consex em termos de vista, mas o dever de casa dela é o cumprimento da Proex, né? Seria já a etapa posterior. Sim. Você podia explicar? Assim, tem algumas coisas que você não sabe onde que começou, não é verdade? Então aquilo ali já vem de onde, tá certo? Mas em geral é a tarefa posterior, tá? É a tarefa posterior. Mas é que aqui eu estou querendo falar dever de casa, assim, é uma atividade individual de bastidor. Então não é a atividade que aparece, é a atividade que a pessoa faz lá. Você está escrevendo um livro, tem uma série de atividades que você faz que depois elas não aparecem no livro, mas que é um dever de casa do escritor. O verbetógrafo, a mesma coisa. Aí a pessoa olha o verbete, acha que assim, fez o verbete, mas a pessoa não sabe o quanto de técnicas, subtécnicas, de bastidor que foi usado ali para se chegar naquele produto final. É de experimentos, né? Você experimentou aquilo exatamente antes de escrever. É. Né? Mas então o dever de casa, né, nessa noção que você está dando, ele não é, independe do tempo, ele pode ser tanto anterior à tarefa quanto posterior. Por exemplo, a pessoa escreve um livro. Além do dever de casa de preparar, de estudar o livro dela, seria talvez um dever de casa, nessa noção que você está dando, de divulgar a obra, seria mais ou menos nesse sentido? De fazer uma itinerância com a obra? Divulgar a obra, isso já é atividade pública do escritor. Então, por exemplo, uma atividade bastidor do escritor, uma série de listagens
que o escritor faz. E aquilo não aparece no livro. Uma série de métodos que ele tem para administrar as pesquisas, as informações, as anotações, as digitações, os backups, as revisões, e aquilo não aparece no livro. Então, o dever de casa é uma atividade que não aparece. Ô, Kátia, o dever de casa, o professor tem falado muito nas mini tertúlias, é nem um dia sem uma linha, né, em relação à escrita. É uma técnica, nem um dia sem uma linha. Né? Agora, um dever de casa. Um dever de casa bem sério, questão de reciclagem intraconsciencial. Ninguém vê. Às vezes, depois, até aquilo se manifestar no comportamento observável, vai demorar um bom tempo. Mas isso tem, assim, às vezes tem quilômetros, né, de autopesquisa, de autoconsciometria, autoconsciência-terapia, de reflexões, de vivências, de testes de realidade. O ponto bem sério é essa questão do que não aparece e está atuante nessa tarefa a ser desempenhada. É, exatamente. Entendi. Obrigado. Em polinomiologia, Kátia, você põe aqui o primeiro polinômio. O polinômio educação familiar, educação formal, escola da vida e escola evolutiva. Escala evolutiva, né? É, isso é para mostrar que a pessoa tem várias oportunidades de aprender, né? Se não aprende, é porque não quer, né? Aqui, Terezinha. Oi. É, por favor, a página 29. Poderia falar a respeito da técnica da madrugada e a técnica da rotina útil? Essa técnica da madrugada, ela tem nos 700 experimentos. E a técnica, justamente, também tem verbete, né, que é sobre o período antilucano, que a pessoa usar o horário da madrugada para ela fazer o dever de casa dela. Né? Aí depende muito do dever de casa que ela tem. E a técnica da rotina útil também acho que é um verbete, né, da enciclopédia. E é cada vez mais a pessoa implantar, né, essa questão dos hábitos sadios, para tornar essa rotina cada vez mais produtiva, né? A pessoa não ter muita ociosidade, não ter muito desperdício de oportunidades, de tempo, de recursos em geral. Oi, Kátia, na página 29, na crescendologia, na terceira linha, a falar mais um pouco, o crescendo desenvolvimento da memória cerebral, advento da holomemória paracerebral. É isso, é porque muitas pessoas, elas querem fazer o jumping, né? Elas querem acessar a holomemória, mas elas não cuidam da memória. Aí, para você cuidar da memória, você tem que cuidar do soma, você tem que cuidar da rotina, você tem que cuidar dos interesses, tem que cuidar das anotações. Então, quer dizer, tem todo um dever de casa para você ter essa memória cerebral burilada, né, desenvolvida, e a partir disso você ser capaz de chegar nessa holomemória. Então, o dever de casa, ele tem muita relação também com a pessoa não pular etapas. A pessoa, ela tem que fazer aquele passo a passo. Sabe, aquele trabalho de formiga, ele precisa ser cumprido para a pessoa chegar naquilo que é grande, naquilo que é maior. Então, o que a gente nota muitas vezes é que quando a pessoa vê uma outra que já tem um talento bem desenvolvido, ela quer alcançar aquilo, mas ela não quer fazer esforço, né? E ela acha que a outra pessoa sempre foi assim. Então, por exemplo, no meu caso, né, eu me lembro quando eu estava lá no jardim de infância e tudo mais, e eu vi aquelas letras redondas assim, né, as letras romanizadas, e eu falava, gente, acho que eu nunca vou conseguir fazer essas letras redondas assim, né? Então eu acho que eu tenho uma base realmente assim mais oriental, asiática, questão dos ideogramas, que é tudo mais pauzinho, durinho. E eu fiz muita caligrafia, mas não foi pouca, foi muita caligrafia, e eu tenho uma caligrafia hoje bonita. Aí quem olha e fala, ah, que letra bonita, é, mas
Eu sei o que, que eu fiz para chegar lá, entendeu? Isso também foi quando eu estudei inglês, quando eu fiz datilografia e várias outras coisas. Então, eu fico vendo assim, pelo meu caso, muitas coisas que eu tinha muita dificuldade, eu me dediquei muito e eu fiquei boa naquilo. E aí, depois, alguém te encontra e vê que você é boa naquilo e a pessoa acha que você sempre foi assim. E você não sempre foi assim, você treinou para aquilo. Né? Então, eu acho que a dica é essa daí. Só pra, existe o trabalho, o verbete rotina útil e trabalho antilucano, só para informar. Joia. Kátia, na página 29, efeitologia, de novo. O efeito do dever de casa na tarefa principal. É, então é justamente isso, né? Então vamos supor que a tarefa da pessoa é dar uma aula. Ela é professora, professor. Esse bastidor, né, de dever de casa é fundamental para a pessoa ir qualificando essa docência. Então, às vezes, no início as aulas são pobres, as aulas não têm ritmo, as aulas, né, não são tão organizadas e didáticas quanto poderiam ser. Mas se a pessoa for se dedicando, se esforçando, procurando se qualificar, vai chegar no ponto que ela vai se tornar um excelente professor, uma excelente professora. Mas tem que ir fazendo o dever de casa. Não adianta só ir para a atividade principal. Ela tem que fazer o trabalho de bastidor. Senão, não chega lá, não. Senão, vai ficar naquele nível medíocre. Você quase respondeu a outra pergunta, que é, em personologia, o holopensene favorável ao dever de casa. Na primeira folha. Segunda. Holopensene favorável, aí são todas as variáveis que você pode fazer para otimizar esse dever de casa. Vamos supor que seu dever de casa seja cuidar da saúde e fazer esteira. Né? Então, de repente, você tem um ambiente em casa para ter uma esteira, né? Ter o horário de fazer aquela esteira, ter lá um quadro que você vai marcando, se você fez, se você não fez, você fazer a esteira em si. Então, aquilo vai criando ali um holopensene, um ambiente, uma condição favorável para você repetir esse dever de casa, conseguir criar um hábito e depois ir melhorando cada vez mais naquilo. Mas vamos pôr a esteira como um dever de casa de você melhorar a saúde. Tá? Mas não tem como melhorar a saúde sem fazer nada. Vai ter que fazer algum tipo de tarefa. Né? Aí para cada um varia a tarefa. Né? Professora Kátia, na taxologia, na página 30 e 31, poderia explicar os itens 8, de somatológico, 9, duplista, e 20, tenepsológico. É o 8, o 9 e o 20. Esse daqui, assim, não tem uma resposta, né? Esse daqui depende da pessoa, não é verdade? O que, que ela está precisando fazer para ela poder, então vamos supor aqui no caso do 8, né? Para a pessoa dessomar nas melhores condições possíveis. Vai depender muito da pessoa. Para uns vai ser fazer reconciliação, para outros vai ser organização dos papéis, para um outro já vai ser, de repente, fazer uma partilha de bens em vida, né? Que isso vai ajudar a não ter tanta briga familiar. Então, assim, não é que tem uma resposta única para cada um desses deveres. Depende muito quem é a consciência envolvida. Né? O dever de casa do duplista, o que, que poderia ser? Eu acho que a primeira coisa é a pessoa ser autossuficiente, porque você só vai ser feliz com uma outra pessoa se você tiver um nível de autonomia, autossuficiência, autofelicidade. Senão você começa a jogar a responsabilidade para o outro. E aqui do tenepsista, né? Poderia ser várias coisas, mas um exemplo que eu vou dar. Aquela técnica da revisão cosmoética diária, né? Aquilo ali é uma condição. Outro ponto, você ter coerência nas outras 23 horas do dia, né? Com a sua condição de teneps. Então, não adianta só aqueles 50 minutos. O que, é que você faz no restante do seu dia? É verdade? Então, estou dando exemplos, mas aqui não tem uma resposta. Cada um tem que ver no seu caso, né? Qual seria o meu dever de casa hoje dentro desse papel social que eu exerço, dessa atividade que eu tenho para cumprir? Professora Kátia, Neosinapsologia, página 29, primeira linha. Poderia comentar
Qual o método de fixação mais eficaz de um conhecimento novo no seu dia a dia? Aí depende do perfil da pessoa, né? Tem pessoas que são mais visuais, outras são mais auditivas, outras são mais sinestésicas. Isso daí tem vários estudos sobre isso. Eu acho que você tem que estudar um pouco qual é o seu perfil e aquilo que te ajuda a fixar mais, né? Agora, para você, qualquer conhecimento novo, eu acho que você tem que fazer o teste de realidade, vivenciar, né, praticar aquilo, senão fica muito superficial, teórico, e aí facilmente a pessoa ela vai esquecer. Mas aqui é muito individual, né? Qual é o tipo de fixador que ajuda mais a pessoa. Legislogia, página 29, primeira linha. Poderia ampliar as leis da reeducaciologia evolutiva e as leis do paradireito em relação ao tema do verbete? Então você vê, nós que passamos pelo curso intermissivo, né, e agora viemos aqui para a vida humana, só o curso intermissivo não é suficiente, não adianta nada, né? Tem que vir agora que a gente veio para essa vida, o que de fato nós conseguimos fazer, qual é o nível de reciclagem que nós conseguimos alcançar. Então isso daí seria as leis da reeducaciologia aplicada a nós mesmos, não é verdade? Estou usando o exemplo assim, pessoal, que aí a pessoa depois expande isso para outros âmbitos. E as leis do paradireito é porque quanto mais a pessoa ela vai ampliando o livre-arbítrio e a questão do paradireito, em geral, mais ela vai exercendo os deveres e os paradeveres. Então, a pessoa que tem uma dificuldade de fazer dever de casa é uma pessoa que ela reivindica ainda muito para si. Né? Ela ainda pede muito para si, ela reclama ainda muito do externo, dos outros. Eu acho que o passo que a pessoa ela vai ficando mais harmônica e ela vai podendo usufruir mais dos paradireitos é quando ela abre mão disso e ela passa a assumir mais os paradeveres, os deveres. Sindromologia, página 29, segunda linha. Poderia explicar a profilaxia da síndrome da assídia consciencial? O que vem a ser essa síndrome? A assídia consciencial é a questão da preguiça, né? Assim, resumindo, sintetizando. Então, se a pessoa tem preguiça, em geral, ela vai ter muita dificuldade de fazer esse dever de casa, né? Ela vai transferir para outras pessoas, ela vai tentar ser oportunista, pegar carona no esforço alheio. Então, aqui não dá, é uma tarefa individual, intransferível, pessoal. Não tem como a pessoa delegar, tá certo? Então, se ela sofre de assídia, que aí pode ter até componentes somáticos, né, extrafísicos, ela tem que primeiro tratar essa síndrome para ela conseguir fazer bem esse dever de casa. Isso é igual aquele aluno que às vezes ele não faz o dever de casa porque ele tem um problema de vista e não foi detectado, porque ele está com má nutrição, né? Está com alguma insuficiência de vitaminas, tudo. Então, às vezes, a pessoa também tem alguma doença hormonal. Isso aí tem que ver qual é o caso, não é verdade? Mas fato é que com essa assídia não se faz dever de casa. Poderia comentar o princípio do isso não é para mim e a questão de como, quando usar esse princípio? Eu acho que isso daí, quanto mais a pessoa ela vai caminhando na evolução, mais ela vai ter que usar esse princípio, né, Adriana? Então, eu acho que é uma condição da pessoa cada vez mais refinar a capacidade de identificar a prioridade interassistencial. Tá certo? E colocar aquilo em primeiro lugar e o resto é o resto fica secundário, sabe? Então, eu acho que não pode ser radical com isso, né? Porque, principalmente quem ainda não é desperto, a pessoa ainda precisa de momentos de lazer, de momentos de higiene mental, tá certo? E às vezes ela vai ter algum tipo de atividade que, se a gente for pensar, aquilo de repente seria dispensável, mas no caso da pessoa, pode ser um elemento que vá contribuir para aquilo que ela tem que fazer. Mas, em geral, eu acho que
cada vez mais a tendência da pessoa dispensar muita coisa que tem no intrafísico, né? Eu fico vendo assim, você vai num supermercado, não é verdade? Então, se você não come alguns tipos de alimentos, se você, vamos supor, você não toma bebida alcoólica, você não fuma, você não ingere alimentos que têm açúcar, nem alimentos que são fritos, nem alimentos que têm muito aditivo, pensa só o tanto de mercadorias que você conseguiria eliminar, não é verdade? Você vai num shopping, aí você vê assim, ah, você não liga para moda, você não liga para roupa de marca, você não... Então, viu tanto de coisa que também você poderia... Vai descartando. Descartar. Então, eu acho que isso aí são exemplos grosseiros, mas a pessoa vai vendo assim o que aquilo ali não é necessário. E alguns contextos que ela vai entrar, aí eu acho que ela tem que entrar, mas aí para assistir. Ela vai participar daquilo para fazer assistência. Mas não mais por um processo que aquilo gere algum tipo de interesse, motivação pessoal, sabe? Aí já é um interesse mais interassistencial, né? Oi. A pessoa que tem déficit de atenção, ela, consequentemente, ela tem dificuldade para fazer esses deveres de casa, né? Suponho eu, assim. O que que a gente poderia fazer, assim, com... Pode ser até um filho, né? Uma pessoa assim que está com esse problema. O que você indicaria mais? Isso aí eu indico ler o livro da professora Graça Razeira, Hiperatividade Eficaz. Ela é uma super especialista no assunto, assim, dá uma série de dicas lá, como que a pessoa convive, né, com essa condição, supera e faz um dever de casa para melhorar o máximo possível e ser eficaz naquilo que faz, né? Obrigada. Oi. Na página 29, na sindromologia, embora já falo muita coisa a respeito, mas para você ampliar mais um pouquinho aqui, a eliminação, na terceira linha, né, a eliminação da síndrome da mediocrização. Síndrome Mediocrização, assim, a pessoa ela faz tudo mais ou menos, ela não faz nada bem, tá certo? E daí, isso daí geralmente é falta de dever de casa, não é verdade? Porque... Sabe aquele aluno, isso a gente compara, né? Aquele aluno medíocre, assim, né? Ele não se aprofunda em nada, não se destaca em nada. E não é possível que se com tantas vidas humanas a pessoa não tenha algum tipo de talento mais burilado. Então isso só precisa aflorar, não é verdade? E por que que não consegue aflorar? Está faltando um dever de casa aí. Então eu preciso buscar o meu dever de casa. Mas estou buscando. Professora Kátia, na página 28, na megapensinologia, você coloca, acho que é o segundo megapensine, que é o dever liberta. Você podia explicar mais? Esse daqui, todos esses são megapensines do professor Valdo, tá? Não são meus, não. O dever liberta, você já viu como é boa aquela sensação, né? De você ter uma responsabilidade, um compromisso, e você vai, cumpre e realiza aquilo. É o dever cumprido, né? É o dever cumprido, né? Não dá um bem-estar, assim, uma... Você tira aquilo da cabeça, você relaxa, não é não? Tá? Deveres de casa bem feito. Ele falou aqui em megapsicologia, né? Tem aqui lá, conciliemos deveres e prazeres. Aí dá vontade de fazer o dever de casa bem feito, né? Fala um pouco. Pois é, né? Isso daí é... Se a pessoa souber jogar com isso, né? Ela cumpre o dever e depois ela se dá algum tipo de mimo, alguma coisa assim que para ela é prazeroso. Mas isso daqui eu fiquei até questionando, né? Porque com aquele trinômio da automotivação, trabalho, lazer, eu acho que isso daqui não vira tanto uma questão antagônica, né? O dever, ele é difícil... Sim, acho que inicialmente, ou quando a pessoa vai fazer aquilo, está meio contrariada, levou uns bregues, ainda tem um nível de interprisão muito grande, então ela é quase que forçada a fazer aquela atividade. Mas eu acho que com o aumento do livre-arbítrio, esse dever ele vai ficando cada vez mais prazeroso, né? E
a própria condição da consciência, ela gostar do desafio, daquilo que é difícil, dela se testar, dela se superar. Eu conheço, eu tenho um pensamento, não sei de quem que é essa frase. Você é livre quando você aprende a obedecer. Quer dizer, não aprende no sentido de prender, mas se você gosta e faz aquilo de uma maneira natural, então é uma tarefa, né? É um dever de casa bem cumprido. Que nem alguém que trabalha aqui, por exemplo. Se vem, sabe que tem que sair, desligar as luzes, ou que tem que dar uma limpada aqui. Não precisa toda hora alguém falar para ele, olha, limpa a mesa, apaga a luz, fecha a porta, leva lá, lá fora. Então, nesse sentido, não, essa liberdade vale a pena. Você fala aqui na página, em fatologia. Não, na fatologia, não. Ah, na parafatologia, na primeira folha. O auxílio do amparo de função nos investimentos evolutivos. Isso daqui é porque quando a pessoa se dedica a algo com mais afinco, com o tempo, ela consegue recebendo amparo, né? Se ela tiver abertismo, ela vai conseguir ter algum tipo de conexão com as consciex, com a equipe técnica. E isso daí vai, digamos assim, dar um plus, vai otimizar esse desempenho do dever de casa. Não é verdade? Não tem aquela história, o bom aluno, todo mundo quer ajudar, né? O aluno problemático, né? O dever de casa gabaritado, na página 29. Gabaritado é quando a pessoa acerta tudo, né? Ela deu conta de fazer aquele dever, né? Então, vamos supor que quando a gente dessomar, um de nós vai lá na baratrosfera, tinha que fazer 5 resgates. A pessoa foi, fez, né? Dever sem esbregue, né? Então, dever de casa gabaritado, conseguiu. Daqui para a sindromologia... na quarta linha, a evitação da síndrome da hipomnese. Você poderia falar a respeito disso? Porque aqui na hipomnese a pessoa nem lembra qual o dever que ela tem que fazer, né? Aí o intermissivista vem para a vida humana aqui, quando chega aqui, fica no bem bom, nem lembra mais, né, do que tinha que fazer. Aqui na página 29, no antagonismologia, o penúltimo antagonismo ali, teorização e proex, tem relação lá com o que você disse na fatologia, nos testes de realidade? Tem, total. Tem um verbete aqui que é muito bom, que eu acho que, se eu não me engano, deixa eu ver qual deles que é. Eu acho que é o número 7, conhecimento teático. Eu acho que é nesse verbete que tem 3 perfis conscienciais. E aí tem lá, né, a consciex que é teoricona, consciex que... agora eu não me lembro quais são os 3, acho que a professora Adriana vai pesquisar. Então é justamente isso, que proex não é planejamento, teoria, vou fazer isso, vou fazer aquilo. O que você já fez, né? O que está fazendo ou o que já fez até agora, tá certo? Porque daí, nesse caso, você coloca como a PROEX, como dever de casa dos intermissivistas. Exatamente. Então, a pessoa teve todo o apoio, lá o curso permissivo, né? Recebeu todo um tratamento para vir para essa vida com mais preparo, tudo mais. Aí chega aqui, consegue fazer o que tem que fazer? Ou não? Porque se não conseguir fazer, ficou na teoria lá do curso permissivo, né? Entendi. Oi, aqui na página 30, embora já foi falado bastante durante o verbete, mas destacar aqui na mitologia, o descarte do mito da autoevolução espontânea, natural e sem esforço. Não adianta, né? Sem o dever de casa, né? Não adianta, né? Todo mundo vai evoluir? Vai, mas você quer ficar quanto tempo nessa condição aí de bicho, né? De vem para a vida humana, vai embora da vida humana. Então, isso aí é a gente olhar os serenões. Por que tem gente que é serenão e a gente não é, né? Teve gente que se esforçou mais.
E tem outros que se esforçaram mais ainda, né? As consciências livres, né? Então não adianta vir para cá e ficar só reclamando, né? Não, não adianta. Tem que fazer alguma coisa. O verbete é conhecimento teático mesmo. Aí tem três perfis: a consciência cerebelar, a consciência teoricona e a consciência teática. É. Bem interessante isso aí, vale a pena ver. É bem prático, assim, esses perfis. Kátia, em maniologia, a evitação da mania de não aprender com os erros. É aquela pessoa perfeccionista, ou que ela tem medo de errar? Não, essa aqui é a pessoa que erra e continua errando, né? Erra e já levou os bregues, já passou por tudo, mas a pessoa continua errando. Então, está faltando algum dever de casa, né? Ela não consegue aprender com os próprios erros. Ela fica insistindo nos erros. Ó, ela evitação, persiste nos erros, então? Persiste nos erros. Persiste no... Não tem aquela pessoa assim, a pessoa tem uma moto, aí ela tem um acidente de moto, aí ela fala, não, aí ela compra uma moto mais potente ainda. Aí daqui a pouco tem outro acidente de moto, quase morre, aí continua andando de moto. Não tem gente que é assim? Tem até aquele caso famoso, né? Foi, quebrou um braço, ficou com o braço defeituoso. Continuou e quebrou o outro. Os dois braços. Pois é. Então a pessoa não aprende, ela vai ficando toda estrupiada, ela vai criando interprisão, ela vai piorando a situação para o lado dela, mas ela não aprende. Então fala para nós da fase enfática. Divulgue o dever, faça o seu dever. O dever de casa é instrumento de treino e autoqualificação consciencial. Quando realizado com seriedade, potencializa aprendizados e performances em várias atividades da vida humana. Estou falando da vida humana porque nós estamos na vida humana e os tertulianos também, né? Mas os paratertulianos estão lá na questão da vida extrafísica. Então é justamente isso, tem um bastidor que só a consciência e não mais ninguém pode fazer, e que se ela fizer bem feito, isso daí vai qualificando cada vez mais as realizações pessoais, né? Mas isso exige tempo, dedicação, esforço, paciência e uma série de outros adjetivos, né? Então é só para mostrar que esse bastidor, eu acho que a tendência é ele aumentar, não é ele diminuir, né? Acho que quanto mais o instinto diminui, mais esse dever de casa aumenta, mais esse bastidor, assim, daquilo que a consciência precisa, né, treinar, realizar, fora, né, do palco, fora da vista alheia, e isso acho que vai aumentando. Eu estava pensando sobre a questão do curso intermissivo, né, o professor Valdo falou que lá no curso intermissivo a gente planeja, são as palavras e a parte assim mais da teoria, né? Daí chegamos aqui, nós temos que colocar em prática, que essa é a questão. E hoje de manhã ele deu uma pensada assim, que eu não sei, para mim tem alguma coisa a ver. Ações. São as palavras sugerem, as ações provam. Ou seja, está bem dentro, tá bem dentro, né? De casa, exatamente. Exatamente, né? Daí assim me chamou a atenção, me lembrei hoje de manhã que ele comentou, né, a respeito disso. Que isso tem relação com a verbação também, né? Você não adianta só falar, você tem que falar depois que você fez. Porque enquanto só está falando, mas não faz nada, né? Obrigada. Basta estar desligado seu microfone, se não troca com dela. Passa o seu, Terezinha. É, deve estar assim. Eu acho que a TENEPS. Você é tenepsista? Sou. Eu acho que TENEPS é uma das coisas que dá muito dever de casa, não é verdade? Porque geralmente, todo dia, ou com uma certa regularidade, o tenepsista ele leva um puxãozinho de orelha, né? Não? Um puxãozinho de orelha ali, está pisando fora, né? Pisando na bola, tem que melhorar isso, melhorar aquilo. Então, acho que a TENEPS é um grande laboratório, assim, da interassistência. E eu acho que o tenepsista, além daqueles deveres de casa regulares, para ele conseguir manter ali aquele holopensene interassistencial, tem aquele dever de casa bem particular, bem individual,
que se a pessoa não fizer, a TENEPS dela vai ficando um pouco... vai ficando meio morna, digamos assim, né? Então tem que ter um movimento desse tenepsista de reciclagem, de aprimoramento, de melhoria cosmoética, de detalhismo, senão não sai do lugar, não. Kátia, na maniologia, página 30, né? A remissão da assediomania. É, porque isso daqui é uma coisa que impede muito a pessoa de fazer dever de casa, né? Ela se autoassedia e daqui a pouco já vem o assédio externo, ela se desorganiza e ela não consegue, né, cumprir aquela parte da tarefa que é muito, muito do bastidor, muito pessoal. Então, eu acho que é fundamental essa remissão daí, a pessoa ir eliminando os autoassédios, os heterassédios, para ela, esses heterassédios, digamos assim, que não são do trabalho, não são da interassistência, né? São da autodesorganização mesmo, para ela conseguir cada vez mais desempenhar melhor esse dever de casa. Em parafatologia, aqui achei. Parafatologia na primeira linha, os desbloqueios energossomáticos. E depois, logo em seguida, você fala a superação da autossedialidade e asepsia energética. Você poderia? Essas três coisas, elas estão diretamente relacionadas, né? E começa lá com a vivência do estado vibracional. Porque, dependendo do que a pessoa vai fazer em termos evolutivos, a condição energética ela vai ser fundamental para um bom desempenho. Não é verdade? Que essa dimensão aqui é energética, a gente tem uma vida multidimensional. Então, se a pessoa não tiver um domínio mínimo das energias, ela vai fracassar nesse dever de casa. E aí, para isso, essa condição, né, de ter o holochakra mais desbloqueado, também conseguir eliminar os conflitos íntimos, a questão dos autoassédios, e fazendo essa asepsia energética que vai contribuir para essa limpeza energética, que vai contribuir para a pessoa criar um holo pensene mais favorável àquilo que ela quer fazer. Em sindromologia, você coloca a remissão da síndrome da dependência. É aquela pessoa que não... A pessoa sempre está precisando de alguém para estar ali do lado, não tem autonomia, não é autodidata. É o verbetógrafo que não acaba o verbete, não é verdade? Então está todo mundo ajudando, ele não acaba o verbete. Então, assim, a pessoa está sempre precisando do outro. Ela delega aquilo que é da responsabilidade dela para os outros. Está certo? Ela ainda precisa de muita muleta. Mas, às vezes, isso aí é um autoassédio total, né? A pessoa não se mexe. Não consegue diferenciar disso, né? Está mal acostumada. 28, na principiologia, na segunda linha... O princípio do autodidatismo ininterrupto. Daria para falar um pouquinho mais? Se a pessoa não está sempre aprendendo coisas novas, a tendência dela vai ser repetir o que ela sabe. E repetindo o que ela sabe, aquilo já vai ficando desatualizado, né? Porque, pelo menos em relação à própria evolução, ela tem que ter novas ideias, novas inspirações, tá certo? Então, isso a gente vê, né, que muitas vezes, quando a pessoa ela fossiliza, né, ela não consegue mais fazer esse dever de casa. Por quê? Porque ela parou de aprender. Ela acha que tudo que ela sabe já é o máximo, que ela é o máximo, e que aquilo ali já é suficiente para algum nível de realização que ela tenha. Mas aí ela para no tempo, ela para em termos de êxitos, de reciclagens. Pessoas que acham assim, já fiz o colegial, já fiz a faculdade, agora estou com meu emprego,
Daqui a pouco eu me aposento, pronto, eu já fiz o que eu tinha que fazer na vida. É, e para, não faz exatamente. Mais nada. Isso é uma analogia, sim, com a pessoa bem da comum, da socinha, né? Mas pensa em termos evolutivos. A pessoa pode falar, ah, não, já fiz muito, ó, já fiz isso, fiz aquilo outro. Mas às vezes ela não fez aquilo que ela precisava fazer, no caso dela, entendeu? Ela faz aquilo que ela tem facilidade, faz aquilo que as injunções facilitaram, mas o que seria um no-gord para ela fazer, ela não faz. O dever de casa, assim, que seria mais hard para ela, ela não põe a mão para fazer. Isso em termos, que nem você falou, evolutivos. É. É, e neosinapsologia. A primeira neossinapse necessárias ao aprendizado e à fixação de qualquer conhecimento novo. É, isso daí leva um tempo, né? Tem algumas pesquisas que falam que para a pessoa mudar, ela precisa de no mínimo 6 meses. Mas depende do tipo de hábito, de mudança, porque se ela vai fazer uma mudança multissecular, né, há séculos, ela vem com aquele comportamento, com aquele hábito, quanto tempo será que vai ser necessário? Né? Então, às vezes, a boca torta já vem de longa data, e aí vai dar muito trabalho. Né? E aí, nessa fase, a pessoa, muitas vezes, ela não, aparentemente, ela não vê resultado. Né? Porque ela está fazendo esse trabalho muito de bastidor, tudo, e o resultado não aparece, mas ela está mudando, ela está tentando reciclar aquele aspecto. Mas isso leva um tempo, aí tem que ter paciência. E aí você fala aqui na interação, né? Autossuperação e neopatamar, né? É, mas até chegar nisso, né? Vai dias. Tem que ter muita persistência. Várias tarefas para ser cumprida, né? Tem que ser dias, vidas, milênios. É verdade? Aí vai vários deveres de casa. Né? Muitos deveres de casa. Muitos. Na página 29, em efeitologia, né, na primeira linha, o efeito do treino acumulado na facilidade em desempenhar a atividade fim. Bom, só explanar mais um pouco a respeito, embora o verbete todo já está falando bem a respeito. Efeito do treino acumulado na facilidade em desempenhar a atividade fim. Pois é, né? Então, por exemplo, a gente vê o professor Valdo e a facilidade que ele tem com o parapsiquismo, com as energias, não é verdade? Agora, quantas vidas que ele vem fazendo assistência, né? Então, quer dizer, é muita acumulação de vivência, de investimento. Não é uma coisa de uma hora para outra, tá certo? E é isso aí que muitas vezes a pessoa que está começando, ela tem um pouco de dificuldade, né? Ela vê, assim, o resultado e ela quer o resultado, mas ela não quer o esforço. E esse esforço, durante muito tempo, ele é um esforço de bastidor, ele é um esforço que não vai aparecer muito resultado imediato. E às vezes a pessoa tem dificuldade de conviver com isso. Você vai aprender um idioma, na primeira semana você não sai falando o idioma, mesmo que já tenha falado em outras vidas, tá certo? Tem que aprender de novo, articular as palavras, ver até a questão anatômica aqui, como é que funciona, né, nesse novo corpo. Então, se a pessoa não investir nesse trabalho mais de bastidor, ela não chega lá numa condição exitosa. Tati, por favor, na página 29, em sindromologia, a cura da síndrome do perfeccionismo. E eu não entendi bem quando tu falaste, acho que já tu falaste também da profilaxia da síndrome da assídia, não? Queria que tu falasse, por favor, um pouquinho mais sobre essas duas. É do perfeccionismo, né, que a pessoa quer fazer aquilo tão bem, tão bem, tão bem, que às vezes não faz nada, não é verdade? Que ela fica tão preocupada que tem que sair da melhor forma possível. Em geral, aquilo que a gente está aprendendo, a gente não faz bem. Então, a pessoa está aprendendo inglês. No início vai falar errado, vai esquecer as palavras, né, vai tropeçar no vocabulário. Então, quer dizer, para aprender, tem que errar um pouco. Aí, quem é muito perfeccionista acaba não fazendo nada.
E a profilaxia da síndrome da CID consciencial, essa daí a pessoa tem que ver, no caso dela, o que que leva a esse quadro de acídia, até em termos orgânicos, e o que que ela pode fazer para prevenir, né, de ficar nessa condição. Tá, mas você teria algum conceito, alguma coisa para falar mais sobre a questão do perfeccionismo? Porque daí tu fala assim, tá, não faz nada, mas por onde começar? Ela tem que começar por alguma coisa, né? A pessoa tem que começar se dando o direito de errar. Hoje em dia tem vários livros sobre questão de errar, de errar, de errar. Vale a pena, quem tem problema com isso, ler esses livros, né? Então, porque ajuda, assim, a pessoa a desmistificar, que ela vai de uma primeira vez conseguir fazer uma coisa muito bem. Não vai conseguir. A gente aprende a dirigir, né? No começo não dirige direito. Tudo é assim, né? Quando a gente aprendeu a comer, muitas vezes não conseguia pôr a colher na boca direito. Depois vai melhorando, né? Agora, se a pessoa não conseguir sozinha, e acho que vale a pena ela pedir ajuda, fazer algum tipo de terapia, tratamento, para ela superar essa condição. Professora Kátia, venho fazendo um trabalho diário para que possa me desvencilhar do tabagismo. Entretanto, é um vício que eu tenho consciência que depende da minha autodeterminação. Mas é um trabalho complexo e, como tal, fico utilizando de métodos como chiclete com nicotina, água fluidificada, no entanto, cigarro na boca, mesmo com diminuição. E nesse sentido, o meu problema é: a crítica no meio espírita, a qual já frequentei e atualmente com a Conscienciologia, nem me permito, ou imagino comparecendo em Foz em razão do vício. Vou só ler esse final que foi. E nesse sentido, meu problema é: a crítica no meio espírita, a qual já frequentei e atualmente com a Conscienciologia, nem me permito ou imagino comparecendo em Foz em razão do vício. Okay? Trata-se de um gargalo ou autoassédio? É, todo vício é um autoassédio, não é verdade? Então, a questão do cigarro, tem gente que quando tem determinação, ela larga de uma hora para outra. Uhum. Né? Então, tem que ver, você de fato quer deixar de fumar, né? Ou você ainda tem muitos ganhos secundários, isso daí ainda te preenche, algum tipo de vazio, você faz uma compensação com esse vício. Então, se você quer parar de fumar só porque os outros falam para você que é ruim, isso não vai adiantar nada, né? Tem que ter uma autoconscientização dos malefícios que aquilo de fato trazem para você, para a sua saúde, para a sua convivialidade, seu aspecto energético, extrafísico, tá certo? Todo mundo que tem um vício não está no vício sozinho, né? Sempre tem um entorno de consciex doentias que também usufruem daquela condição. Então, acho que isso daí você tem que se resolver em primeiro lugar consigo mesma, né? E hoje em dia tem tratamentos também, se você não está conseguindo sozinha, alguns tipos com PETs e outras coisas que dão muito bom resultado. Assim, a estatística é muito favorável em termos das pessoas que têm êxito. Mas se a pessoa não tem vontade, não adianta, porque depois ela para, aí quando tiver um mínimo de pressão na vida, ela vai voltar, né, para aquele mau hábito. Não sei se a professora Adriana quer falar alguma coisa. Acho que é isso mesmo. Eu ia lembrar justamente o que você já falou, né, que existem tratamentos, então também procurar saber. Mas é fundamental, se a pessoa não quiser, não adianta. Porque está muito assim, porque o espiritismo falava, a Conscienciologia falava, você pegou muito bem. É a pessoa conscientizar dos malefícios para ela disso. Involuntariologia. A gente está falando de dever de casa bem cumprido, dever de casa gabaritado. E você fala a qualificação permanente do voluntário tarístico. É, isso a gente vê, porque às vezes o voluntário ele é muito bom fazer tares para os outros, mas não para ele, né? Isso daí é voluntariado, não importa o tempo que a pessoa está no voluntariado, mas importa mais as reciclagens que ela consegue fazendo ao longo do tempo. Senão, vai chegar num ponto que ela não se mantém mais, né? Ela entra num nível de conflitividade e ela acaba virando um mini dissidente. Então, isso daqui é muito sério, né? Da pessoa pensar
que esse voluntariado ele tem que ser renovado a cada dia através dessa qualificação intraconsciencial, essa qualificação mais íntima. Agora, em pensinologia, na primeira linha, o óleo pensino pessoal do cumprimento do dever e a formação e manutenção do óleo pensino específico de determinada tarefa. Pois é, tem gente que tem dificuldade de cumprir dever, não é verdade? A pessoa gosta de passar muito dever de casa para os outros, mas não para si própria, né? E também não aceita que outras pessoas passem dever de casa para ela. Então, isso daí tem muita relação com temperamento, com perfil consciencial, com esse óleo pensene, né, que a pessoa tem. Isso daí, no verbete de ontem, né, falava disso também, não é verdade? Então, quando a pessoa recebe uma reprimenda e vem um dever de casa, ela consegue cumprir ou não? E formação e manutenção do óleo pensene específico de determinada tarefa, é que toda tarefa, para ela ser exitosa, ela tem que ter já um... Ela tem que ter uma acumulação de experiências, né, dentro daquele âmbito. E isso é que, com o tempo, forma o que é chamado de forma holopensênica. Quando ela é positiva, a pessoa acessa aquela forma, né, a partir de um local onde ela viveu, e ela acaba tendo mais sucesso naquilo que ela empreender ali. Então, isso é muito sério da gente pensar, porque hoje, com a vida moderna, a tendência das pessoas é de diversificar muito, de pular muito de uma atividade para outra, né? De ficar muito superficial naquilo que faz. E com isso, a pessoa ela não consegue formar e manter esse óleo pensene de uma tarefa. E mesmo que ela pegue carona num óleo pensene alheio, quando essa pessoa não estiver mais junto da outra, ela não consegue mais fazer aquilo, porque ela não criou o próprio. Na 29, ciclologia, na segunda linha, para você explanar mais, né, o ciclo intermissão vida humana e o ciclo infinito da evolutividade. Pois é, então a cada nova intermissão você vai ter uma vida humana com um determinado dever de casa, que seria no caso a PROEX. Não é verdade? Essa PROEX também vai gerar um dever de casa na sua intermissão. Isso daí tem um ciclo infinito da evolutividade, que com o tempo a consciência ela não vai mais, né, ressomar, ela passa lá pela tritanatose, se torna consciência livre, mas aí existem outros ciclos, né, que hoje aqui isso seria a questão da mateologia, né, uma questão assim um pouco inútil da gente estudar, mas com certeza isso nunca vai acabar. Então, a síntese de tudo é, o dever de casa ele é infinito, tá certo? Porque quando acabar um tipo de dever, vai ter o outro. Professora Kátia, tem uma hipótese que quando a pessoa consegue implementar uma rotina sadia, um hábito útil na vida dela, aquilo amplia para outras áreas da vida. Então, ela, de certa forma, ela aumenta a força de vontade dela. E na página 29, na sindromologia, você coloca a anulação da síndrome da vontade débil. Eu queria perguntar se você verifica no teu caso, se essa hipótese ela funcionou para você ou algo no sentido. É vontade débil, assim, uma coisa não dá certo, está muito difícil, a pessoa vai e desiste, né? Ou ela nem começa, porque acha que aquilo vai dar muito trabalho. E com certeza, eu acho que pequenos êxitos, pode ser até em pequenas áreas, isso vai dando uma força consciencial e a pessoa ela vai tendo mais motivação, mais interesse em, digamos assim, colocar mais vontade naquilo que dá mais trabalho. Então, às vezes, também a pessoa desiste muito cedo porque ela põe uma meta que está muito além da capacidade dela. Aí não dá conta, não é verdade? Então, eu acho que isso daí ajuda, sim, isso que você falou. Obrigado. 29, voltando aqui para interaciologia, na segunda linha, a interação dever pessoal, dever alheio.
É, isso aqui a gente vê muito quando vive em grupo, né? Em grupo, em sociedade, em comunidade, em família, em dupla, não é verdade? Tem um dever que é pessoal, mas tem o dever que é do outro também. Então a gente tem que tomar cuidado, porque algumas pessoas podem ter a tendência de fazer o próprio dever e querer fazer o do outro, outras já têm a tendência de não faz não dever e quer empurrar o próprio dever para o outro, e por aí vai. E principalmente para o grupo ser bem sucedido, precisa ter essa interação, senão não adianta nada, né? Um faz uma parte, mas o outro não faz a parte que lhe cabe. Aí não... Então, max pro ex grupal. Pensa só, cada um tem que fazer seu dever, sua parte. Senão, a gente não vai conseguir chegar lá. E é max, né? Max pro ex, então. E efeito de novo, cara. Adorei seus efeitos. O efeito do exemplarismo na execução do dever de casa. É, porque se uma pessoa faz o dever de casa bem feito, aquilo serve de exemplo para outras pessoas, né? Se um conseguiu, o outro também vai conseguir, não é verdade? Então, isso daí ajuda bastante. Mas tem que ter consciência que o outro fez esse dever de casa, né? Porque como o dever de casa ele é muito de bastidor, as pessoas às vezes não sabem o que, que a pessoa faz, acha que é mágica, né? Coisa assim, não é... É muito esforço. Aí tem a ver com o mito que você falou lá, né? É, que tem a ver com o mito, né? A evolução espontânea, natural e sem esforço. É, ver o outro lá, que chegou no pódio. Ele é sortudo. Pois é, foi sorte, né? Foi sorte. Então, valeu, obrigado por trazer o dever de casa para nós. Então, agradecemos, então, a professora Kátia. Esperamos as próximas defesas. Agradecemos os tertulianos que estão aqui presentes, os teletertulianos, os paratertulianos e até uma próxima oportunidade. Os nossos comerciais? Obrigado. As pontuações da tertulia de hoje são 13 assinaturas no livro de presença, 38 perguntas presenciais e 29 perguntas respondidas online. Hoje nós temos 4 recados. O Rômulo, concurso Acoplamentarium. A Pilar, concurso Tenepsologia. A Kátia, com a agenda desassediadora na prática, e a Delmara com a segunda jornada de conscienciometrologia. Bom, gostaríamos de convidar então a todos os teletertulianos e também aos presentes para participar do acoplamentário que vai acontecer na próxima semana, do dia 13 ao dia 15, com a temática de parapedagogia. Os EPICONs são os professores Rui Bueno e a professora Ana Luísa Rezende. Mais informações, vocês podem entrar em contato com a recepção do CAEC. Obrigado. Boa tarde a todos. A pré-IC da Tenepsologia, com apoio do CAEC, irá realizar nos dias 20 a 22 de junho, dia 20, sexta-feira, das 19 às 22 horas, dia 22 1 e 22, sábado e domingo, das 15 às 18 horas, o curso Teoria e Prática da TENEPS, dando informações básicas sobre a tarefa energética pessoal, no intuito de qualificar as consins interessadas, tanto na prática inicial, como para os veteranos em fazerem suas perguntas e debates. O curso será apresentado pelos professores Amaro Krobi e Valquíria Krobi. Informações e inscrições na recepção do CAEC, pessoalmente ou pelo telefone 45-3525-2652. Obrigada. Olá, boa tarde. Gostaríamos de convidar todos para o curso Agenda Autodesassediadora na Prática. Esse curso foi baseado num verbete. Ele vai ser realizado no dia 10 de junho, que é a próxima terça-feira, que é feriado, das 15 às 18h30, no CAEC. O preço é R$ 60,00 e nós pedimos para os participantes trazerem as suas agendas pessoais para que a gente possa trabalhar durante essa oficina. O curso está sendo uma realização do CAEC com a Intercâmbio, e os professores vão ser o professor João Aurélio e eu mesma. Até lá. Obrigada.
Boa tarde, pessoal. A Conscius convida a todos para a segunda jornada internacional de consciência e metrologia. Esse evento vai acontecer aqui em Foz do Iguaçu, no Auditório do Discernimento, no período de 4 a 6 de julho. No dia 6, domingo pela manhã, nós teremos o campo autoconscienciométrico com o professor Luiz Gonçalves, que também apresentará o tema Bastidores da Dinâmica Parapsíquica Conscienciométrica Interassistencial. Serão também apresentados painéis abordando a metria em relação a vários temas: voluntariometria, fraternometria, assistenciometria, entre outros. As inscrições para a jornada podem ser feitas na loja virtual no site da Conscius, www.conscius.org.br, ou na sede da Conscius no Discernimento, a partir de 14 horas todos os dias. Obrigada, boa tarde. Para amanhã, teremos o verbete Disciplina Interassistencial, especialidade Auto-Organizaciologia, com a verbetógrafa Kátia Aracaki. Obrigado e boa tarde a todos.